Seja muito bem-vindo, eu sou o Mark. Galera, vamos continuar nossa maravilhosa campanha aqui de Europa Universalis 4, jogando com Navarra, certo? Vamos posicionar essa galera aqui. Esses caras eu já mandei eles cuidarem disso aqui. Por favor, façam isso. Isso é importante pra mim. Uma galera aqui fazendo zoeira. Cara, vocês são mais do que capazes pra cuidar disso aí, né? Eu sei que são, então. Não vou me preocupar, não. Vem pra cá. Traga essa galera pra cá. Posicionar esses caras aqui. Tá, isso aqui também, né? Muscovy, ele tem mais do que capacidade de lidar com aquilo ali. Esses caras aqui estão se posicionando, então tá bem tranquilo. Minor inconvenience, eu tô com 149 ainda. Sério, de overextension? Sério isso? Tá, isso vai me fazer o seguinte, tá? Eu vou entregar aqui mais províncias pros mamelucos, então. Na real, só dá mais uma. Mamelucos, toma isso aqui. E todo o restante a gente vai fazer core mesmo, porque é iris ou iris, né? São várias mesmo, porque tem ilhas, tem essa região aqui. Eu meio que quero cuidar dela mesmo, então. Vamos lá, vamos que vamos. Deixa eu só me lembrar uma coisa, eu peguei o cara do National Unrest, né? Então é isso, né? Minor inconvenience, ele vai ficar ali, porque realmente não tem muito que a gente possa fazer. Deixa isso aqui sair rapidinho. Preciso que essa siege aqui saia. Preciso clicar numa coisa ali. Aí tem que... pra onde você tá indo? Você também vem pra cá. Perfeito, bem. E essa galera também entra aqui. E você traga essa galera pra cá. A gente já tá com esses navios posicionados ali em cima. 90 navios. É navio pra caramba. É muito navio. É, tem alguns navios aqui que não estão tão bem, né? Tem alguns navios aqui que não estão tão bem. Mas tudo bem. O ponto aqui é declarar guerra em você, né? Então, deixa eu fazer um spy network nesse cara aqui também. Com um daqueles caras ali eu vou melhorar minha relação com o Paferreira, porque, né, o Paferreira tá querendo se rebelar. Na real, Hungria, você viria comigo nessa empreitada aqui? Só uma boa pergunta. Não, por muito. Por muito. Nem com um prepared war ou coisa desse tipo ele viria, pra ser muito sincero. Vou aumentar meu trans, coisas desse tipo. E nem assim. Eu preciso, eventualmente, envolver a Hungria em alguma guerra comigo. Pra eu conseguir fazer o que eu preciso ali. Deixa eu clicar aqui. Damn it. Ah não, velho. Aqui não. Oh, carambolas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok. Vamos agora com canhões. 2, 3, 4, 5. Carambolas! Aqui também, ok. Deixa o exército levantar aqui pra gente. Depois a gente cuida desse cara. Aquilo ali foi importante pra gente aumentar nosso nível de absolutismo aqui, tá vendo, galera? Preciso clicar nessas coisas aqui pra, enfim, né, restabelecer meu legitimacy. Mas não vou poder me dar ao lucro aqui, não. É isso. É isso, cadê? O cara não veio. Ah! Eu tava pensando em realmente subir o trash com você, né? Lá, vamos subir o trash com você então, cadê? Não curry favors, eu quero trust. Trust, trust, trust. Por trust, ok. Sinceramente, acho que isso não é nem de perto o suficiente. Nope! Esquece. Não vai rolar. Simplesmente não vai. Cara, eu fico imaginando, né? O medo que a Commonwealth não tá agora. O cara quer ser meu aliado, velho. Ela tá falando, pelo amor de Deus, vamos ser aliado. É isso que ele tá falando, tá? Pelo amor de Deus, vamos ser aliado. É mais ou menos isso que ele tá pensando agora. Só que não, como eu vou declarar guerra em você. Vai ser uma guerra imperialista, tá? Nós vamos aumentar aqui o tamanho
de Muscovy. Só que tem um problema, né? Se eu fizer isso, o Muscovy não vai conseguir fazer core nessas coisas aqui tão cedo, já que você deve ter claims aqui, né? Ah, você tem claims, não tem core. Ah, isso é interessante. Não, então a gente pode declarar essa guerra aqui sim, tá? Vamos declarar essa guerra. Faz sentido a gente chamar Riga? Definitivamente não, mas meu Deus do céu, você viu aquele rolo lá? Quantidade de gente que vem? Eu gosto dessa coisa aqui como elf, porque eu preciso pegar. Eu preciso pegar algumas províncias aqui deles mesmo. Tá? Então, let's go. Vamos lá. É isso, guerra imperialista. Vai ser uma guerra bem cansativa, eu diria. Mas necessária. O que que tá rolando? Ah, os caras estão fazendo a zoeira deles ali, né? É. Liz or liz, galera. Vamos lá, vamos aproveitar isso aqui. Pensando se eu não deveria realmente aliar com a Commonwealth e usar ela pra, por exemplo, declarar guerra na Áustria. Tá? Porque isso não é uma má ideia. Tá? A Áustria, ela é aliada da Escandinávia. Cara, na real bate certinho. Na real bate certinho. É bem interessante, na real. Deixa eu pensar aqui um pouquinho, galera. Só um segundo. Galera, tanto faz, tá? Vou fazer isso não. A única coisa que eu vou fazer quando eu for declarar guerra na Áustria vai ser garantir com que a Hungria esteja em alguma outra guerra comigo. Por exemplo, provavelmente se eu declarar guerra aqui em Nápoles, por exemplo, a Hungria entraria na guerra comigo, certo? Deixa eu ver se eu conseguiria chamar ela. Eu consigo, tá vendo? Então, é melhor chamar ela pra guerra contra Nápoles, tá? Eu chamo ela aqui. Declaro uma guerra contra Nápoles e daí declaro uma guerra contra a Áustria, tá? Alguma coisa nesse sentido faz muito sentido, tá? Mas nesse momento aqui vamos declarar guerra na Commonwealth mesmo e vamos que vamos, tá bom? Deixa eu vir pra cá, trazer isso aqui. Vai ser contra esses caras aqui. It is what it is. Let's go. Então você vem pra cá, você vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá, você vem pra cá. Na real é o seguinte, você pra cá, você pra cá. E essa galera aqui, um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. E todo mundo se movimentando, né? Já tem uma galera para ir pro outro porte, certo? Certo. Essa galera aqui eu quero um aqui e um aqui. E você eu quero aqui. Perfeito, ok. Invasão em massa, né? Invasão em massa. Olha isso. Uau. Famoso o que que eu vou dizer lá em casa. Famoso o que que eu vou dizer lá em casa. Vamos que vamos. Vamos lá. Vamos pegar esses caras de uma vez por todas. Preciso chegar na capital deles, então... esse aqui é o forte que eu vou decidir quebrar sim. Essa galera tá chegando aqui. Eu quero esses 10 canhões ali do lado. Esses 10 canhões, por favor, vem pra cá. E daí esse cara aqui vira 15, 21. Preciso de mais 6. Vou colocar assim, tá ótimo. Um exército só, né? Daí eu tenho um bônus máximo aqui, certo? Certo, ok. Então é exatamente isso que a gente gostaria. Esse cara vai entrar numas aqui? Será? Consegue subir? Não, né? É aqui mesmo, né? Consegue... O lugar aqui você dá coisa pra esses dois... É. Fica aqui, na real, que você dá... É. Isso. Coitado desses caras, velho. Humanos tentando pegar tranqueiras ali... Batalhas aqui acontecendo. Exatamente a batalha que eu gostaria. Por que que tem 10k de Mecklenburg aqui? What the hell? Filha da mãe.
Uou. Vou fazer uma coisa. Deixa eu forçar essa batalha aqui. Filho da mãe. É, tanto faz. Aqueles navios ali não me importa. Muito sincero. Pera aí que a gente já vai olhar isso. Todos se encontram aqui em York. Esse forte aqui caiu. Dia 4, dia 28, dia 1º. Dia 1º, dia 1º, dia 28. Dia 30, dia 1º, ok. Primeiro stack wipe, né? Você pode desativar isso aqui, nem precisa correr mais. Vou voltar pra cá. Nem precisa correr mais, só voltar pra cá. Ah, talvez eu precise de você aqui. Eu tinha feito contas erradas, não era pra ser desse jeito. Mas aparentemente foi. Minha vantagem de moral é bem grande. Na real, você vem pra cá. Esses caras vêm pra cá. Os caras vão pra cá. Certo? Exato, ok. E você venha. Vem aqui assim. Não sei se esses caras estão fazendo o que eles estão fazendo. Você venha pra cá. Vários fortes caindo ali, né? Devagar. Essa siege aqui já foi. A gente não tem a capacidade de subir pra ali ainda. Vamos quebrando os fortes aqui devagarzinho. Sem se preocupar muito. Minor inconvenience. Liberty desire não é o ideal. Aqui eu tô com muito exército. O cara deveria estar aqui, não ali onde ele está, ok. Gotcha. Entendi. Só vou voltar pra cá. Ok, agora sim. Fecho consolidante. 24-19, tá faltando um canhão lá, né? Canhãozinho, galera. E daí eu pego o bônus máximo aqui, que provavelmente não está com bônus máximo. A gente já vai olhar essas revoltas. Perfeito. Revoltitas, uma aqui. Ai, velho, uma lá do outro lado do universo, nada a ver. Tchau pra você. Que saco, velho. Um exército, a gente lida com aquilo ali. Bizantinos finalmente fazendo alguma coisa decente. E esses caras aqui são os caras do Carpet Siege, meu. Ok. Esses caras estão atacando Muscovy. Enquanto o Muscovy me segura, eu avanço em... nesses caras aqui. Você pode vir pra cá. Vem pra cá. E é isso, né? Esse cara aqui fica aqui segurando esses caras aqui. Se eu vou conseguir pegar esses caras aqui. Peguei.
Dia 8 e dia 7. Quem chega no dia 7 é o cara que tem mais exército, é? E vale a pena. Isso aqui rapidinho, porque senão vai dar ruim. Ok, né? Perfeito. Okay. Tem um líder sobrando aqui. Vou lidar com esses caras. A gente destrói aquele cara ali. Okay. Poderia pegar isso aqui? Não só poderia, como deveria. Diplomata mais, que vai valer muito a pena agora. Então tá em você, tá em você. O próximo é a Áustria. Então. Vamos. Vamos ver Spy Network em você. E uma Spy Network em você também. Uou. Os caras estavam tomando esse Tech Wipe, né? Tomou, na real. É, aí sim. Aquele Tech Wipe de respeito, né? Aqui. Será que eu clico? Acho que não vale a pena. Tá tranquilo aqui por enquanto. Esses caras aqui já foram. A gente pode subir pra esses fortes aqui em cima. Eu venho pra cá. Eu venho aqui. Eu venho pra cá. Eu venho aqui. Fechou. Esse forte aqui ainda tá caindo, então vou esperar. Eu venho aqui. Esses caras aqui juntinhos. Twier. Velho, eu influencio o Twier desde quando? What the hell? Tem mais exército que eu gostaria aqui. Bem mais do que eu gostaria. Mas ok. Commonwealth vai cair eventualmente, né? Não tem muito que ele possa fazer aqui. Basicamente aceitável. Uma guerra um pouco mais complicada, né? Pela quantidade de exércitos envolvidos. Mas é tranquilo. Vale. Pelo amor de Deus. E lá vai. Queima. Corre. Não dá tempo. Você queima também. Aqui também você queima. Queima. E aqui também queima. Ok. Minor inconvenience. Fuck sake. O que eu fiz? Esse cara foi pra lá. Já entendi. Vamos lá. Pra cá. Pra cá. Pra cá. É isso que eu quero que vocês façam. Eu já entendi que essa galera fez isso, tá? Ah, fuck sake. Pode dar bem ruim esse combate aqui. Véi do céu. Não. Que saco. Ficar acima de 100 de overextension é uma merda. Esse aqui no meio do da zoeira aqui foi sacanagem. Whatever. Cuidado. Cuidado isso aqui, depois a gente cuida daquilo lá. Fuck! Preciso olhar aquilo lá, peraí. Eles estão fazendo zoeira aqui, né? Olha lá. Era a fucking siege aqui que eu precisava.
eu teria conseguido. Eu queria ver que exército que eu tenho aqui embaixo. E nem me parece um exército grande, na real. Não me parece, hein? Falei errado, né? Botei retirada nisso aqui. Mano, mano, mano. Preciso botar em retirada. Eu tô indo pra onde? Lá pra cima, né? Ok. Lá tem retirada pra cá também. Tem que. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá. E venha pra cá. E essa galera continue fazendo aquela zoeira. Ok. Tá. Passa isso. É essa. Ai, velho. Que zoeira da porra. Preciso de navio de transporte. Tá zoando que eu vou levar esse tempo todo pra construir 20 navios de transporte. 1000 dias, né? Parece bom, né? Ah, é mais fácil subir um exército aqui. Aqui depois a gente vai ter que dar um jeito de cuidar. Vem pra cá. Você vem pra cá. Oh, tá ótimo, é isso. Boa. Galera entrando na coalizão. That's not good. Cara, eu quero brigar. Na real, eu quero brigar. Tem uma galera grande entrando na coalizão. Isso me preocupa. Eu provavelmente preciso declarar essa guerra aqui. Deixa eu ver isso aqui, galera. Só um segundo. Tá, a coalizão tá formando forte ali, pessoal. Vou precisar declarar sim, tá? Só que primeiro, eu tô pegando esse exército aqui pra reunir com o outro ali. Porque se eu não fizer isso, isso pode dar bem ruim pra mim. Eu vou ter problemas aqui. Vamos fazer isso e declarar antes que mais rebeliões aqui aconteçam, tá? E provavelmente vão acontecer. Provavelmente vão acontecer. Olha só. Infelizmente vai acontecer. É, eu realmente preciso declarar essa guerra aqui rapidinho. Okay. Antes esse cara chegou. Ó. E o que, que eu vou fazer? Eu vou declarar uma guerra aqui. Imperialista, tá vendo? Desse jeito. E, ah, Brunei, pra variar, né? Ô, saco, velho do céu. Eu não vou ter controle naval nenhum. Mas let's go. Você tá na coalizão? Tá na coalizão. Ok, então esse cara aqui também tá na coalizão. Vou ter acesso a todos esses caras aqui. É, já... quebra um galho. Vamos lá. Eu vou precisar declarar essa guerra aqui pra... fugir dessa coalizão. Ok, vamos lá. Mais forte aqui, né? Acho que vai dar trabalho. Ah, aqui, aqui. Oh, oh Deus. Eu esqueci que eu não tinha pego esse forte aqui.
tem esse forte pra chegar na capital. É, vai dar trabalho. É uma guerra de que vai dar trabalho. E é isso. Nothing to do. Tá. Filho da mãe. Agora eu te pego, né? Isso que não vai ficar assim. The door. Mais rebeliões. Você passa aqui e vai direto. E é isso, né? Vamos lidar com isso aqui agora. Let's go. Tutu, você vem pra cá, pra cá. Nem vi se a gente realmente guerreou aqui ou se nem, nem chegou a guerrear. Bem, não prestando atenção nesse pequeno detalhe aqui. Venha um pra cá. Dá uma segurada, deixa esse cara aí primeiro. Depois a gente anda. E você, vem pra cá. Os caras estão retomando sobre tudo, né? Essa galera aqui vai demorar um pouco. Mas vamos posicionar eles aqui. Para um possível embate. Também vem pra cá. Vamos pegar o restante dessa galera aqui que tá parado. Que é de Carpet Siege. Vamos trazer elas pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Eles subirem um pouco. Enquanto isso a gente tá fazendo siege nesses caras aqui, né? A zoeira aqui tá de boa. Essa rebelião foi onde ali, ok. Todos vocês venham pra cá, pra cá e pra cá. Thank you. Ótimo. Vamos reunir lá pra, né, lidar com essa rebelião eventualmente. Tem Timbuktu aqui fazendo a velha zoeira dele. É isso. Rebeliões aqui embaixo. Infelizmente não há nada que a gente possa fazer. Vou colocar um regimento aqui pra esse cara não fazer mais exército. Então ótimo, vem pra cá. E por enquanto tá ok, né? Ok. É, galera. É isso. Guerras. Desde que já... Uou! Retomou isso aqui bem rápido, meu querido. Forte que é o que nível? Ah, forte nível 2, tá. Explica bastante coisa. Tem uma coisa que eu não tô entendendo. França... Você não tá agressiva? Pior que não. Deveria estar. Deveria estar agressivando nos caras, não tão pacífico assim, parando pra fazer siege, coisas desse tipo. Tudo bem. Velho do céu. Dá um tempo, rebeldes. Que saco. Rebeldes universais, né? Deixa eu colocar aqui 5 canhões. Aqui só 5 canhões não é o suficiente, porque aqui tem um monte de forte, um monte de tranqueira que a gente tem que lidar. Mas whatever, né? A gente lida com aquilo ali depois. Nem precisa lidar com aquilo ali agora, pra ser muito sincero.
Isso aqui finalmente caiu. Significa que finalmente eu posso mover esse cara pra cá. Esse cara aqui pode descer também, porque a gente vai provavelmente brigar nesse lugar aqui. What? Ah, de novo meus navios ali fazendo zoeira. Eu preciso bloquear isso aqui, deixa isso aqui desse jeito. Vou clicar na 1. Até que você tá, 22. Aqui. Enquanto tá tranquilo. Ok. Pegar esses caras aqui. Mais uma guerrinha aqui, tranquilex. Chego lá dia 29 e eu no dia 28. Dá um, espera um dia. Agora 29, 29. Você faz isso e faça isso. Faça isso e faça isso. Certo? Certo. Ok. Essa seja aqui finalmente caiu. Você pode vir pra cá. Oh, Deus. Odeio rebeldes, cara. Odeio rebeldes. Me arrependi de ter feito essa build da maneira que eu fiz aqui. Rebeldes é muito chato. Vamos vir pra cá, pra Smolensk mesmo. Tá indo ali, você fica aqui assim, porque daí você dá suporte nos dois lados. Aqui são coisa, né? Vou esperar esse cara travar a movimentação. Travou. E agora eu vou junto. E agora eu vou junto. Lança passando o carro, né? Passando o carro sem dó. Manda pra cá. Muito obrigado. Vamos conversar nós dois. Não posso perder esse exército aqui, né? Se eu perder, eu tô ferrado. Perdi o progresso da Siege. Filho da mãe. I hate you. Se eu ficar fazendo isso aqui, eu vou ficar perdendo aquele exército. Não tô afim. Deixa eu clicar nisso aqui de uma vez por todas, que eu realmente preciso quebrar isso aqui, velho. Era muito ruim. Se eu manter meus navios aqui, eu provavelmente vou perder meus navios também. Uou. Cara, imediatamente me atacou. A gente já vai ver isso aí. Vou recuar com esses navios aqui. Não gostaria de tomar stack wipe com os navios, mas aparentemente vai, né? Ou seja, aqui finalmente deu. Ok, seja de Riga. Vem pra cá. Pra cá. Daí tem toda essa... Antes, deixa eu lidar com isso aqui, porque... isso aqui, não sei se vê. Tá, esses caras vão sofrer um tanto. Vão sofrer um tanto. Ah, eu não te acompanhei, né? Continuou ali, eu não continuei. Eu pego eles aqui. Não pego, mas talvez lá embaixo eu pego. Talvez lá embaixo eu pego. Vamos ver. Ele tá vindo pra cá, velho. What the hell?
Calma. Oh, fuck sake. Filho da mãe de um evento, filho da mãe. Essa guerra aqui tá complicada. Mas eu tenho que trazer amigos de algum lugar. Eu não sei de onde, exatamente. Ok. Vou matar esse monte de exército aqui da Escandinávia de uma vez por todas. Ok, com o stack wipe, isso, muito bom. Consolidate aqui. Pague os ducatos. A siege aqui acabou, legal. Podemos ir pra próxima. Venha pra cá. Você venha pra cá. Venha pra cá. E essa galera do Carpet Siege. Faça isso. Você consegue vir pra cá? Consegue. Você consegue vir pra cá? Consegue. Esse cara dá um cover aqui. Ótimo. Esses navios não façam nada por enquanto. Cadê os navios da Escandinávia? Que coisa? Os caras sumiram, velho. Sinceramente, não sei. De qualquer forma, vocês venham pra cá, porque eventualmente a gente vai fazer siege nisso aqui. Fazendo siege nisso aqui, a gente libera aqueles navios pra brigar, né? Ah, tem uma zoeira acontecendo aqui, deixa eu ver. Estão pegando esses exércitos. Consigo pegar esse cara? Isso aqui era um forte, né? Não era? Não, não era, não. Tá, vamos tentar pegar esse exército da Escandinávia aqui. Vamos ver se a gente vai 8.2 contra 5.2 de coisa. Cara, eles têm bastante coisa. Decisão da legitimidade, né? Pega isso aí. Eles têm muita disciplina aqui e bastante... E é isso. Muita disciplina, basicamente. A gente tem de prestígio não é o ideal. Ok. Vou pegar esses caras aqui. Sério que você vai... Pera, Hungria, what the hell que você tá fazendo? Declarou guerra nos otomanos. A Áustria declarou guerra nos otomanos. Fuck sake. Filha da mãe. Nada bom, mas tudo bem. Ok. Consolidation, vamos pegar esses caras aqui em cima. A gente faz isso. Faz várias bundas chutadas aqui com sucesso, né? Ok. Vou tirar isso aqui agora. Talvez pegar essa galera aqui. O siege aqui acabou, a gente já vai olhar ela. Aqui, metade aqui, metade aqui, tranquilo. O siege que acabou foi essa. Poderia brigar com vocês aqui, na real. Vocês aqui, aqui. Vocês aqui. Aqui, aqui. Ok, só vai. Legal. Você vem pra cá. Os caras já se entregaram mais do que tudo ali, né? Tá bem sossegado. Deixa eu só olhar uma parada aqui. Isso aqui tá complicado. Essa guerra aqui é bem complicada. Mas em compensação, assim que eu pegar a capital desse cara, eu vou ter bastante war score. Só que o fato de eu ter afundado todos os meus navios é bem ruim. O fato de eu ter afundado os meus navios é bem ruim. Ela tem muitos navios, 9 navios. Ah, velho. Fala sério.
Tem um líder sobrando aqui? Na real tem. Vamos ver pra cá. Eu vou tentar levantar mais um exército aqui. Deixa isso aqui acontecer, porque daí a gente vai ter mais exército pra cuidar lá pra baixo. Enquanto isso, a gente tá cuidando aqui em cima. Ok. Esse cara aqui vai sofrer. Não consigo fugir. Mas eu consigo dar reforço. A volta é muito grande. Ah, vamos que vamos. Um líder aqui que tem um pouco de manobra. Isso aqui nos ajude. Essa sede aqui já foi. Vou começar nos... Velho. Ah, por causa desse forte aqui. Tá, saquei. Ok. Vem pra cá. Ok, a gente vai forçar uma batalha ali. Tá ótimo, né? Que eu consegui bater em retirada, eu vou bater em retirada. Se der. Por favor. Deu, ok. Ah, você... Cara, bate em retirada pra cá, vai. Consegui pegar ele. Faz isso. Vamos liberar aquele lugar ali. E essa parte de cima aqui vai ser isso. Cara, a Áustria atacando esse cara foi bem ruim, mas tudo bem. Eu deveria ter imaginado que a Áustria ia aprontar uma dessas. Vamos lá, guys. Thank you. Saudade. Power quase infinito aqui, né, galera? Beleza. Realmente arrebentando a Commonwealth aqui, né? Não tem o que eles possam fazer. Ah, finalmente essa sede aqui acabou. Você dá essa volta? Ah, por causa disso aqui. Ok. Vamos pegar esse forte aqui também agora. Eu adoraria clicar aqui também, porque senão vai demorar, tipo, todos os... Uma vida aqui. Eternidade, né? Esse cara, ele já desiste? Já, na real. Já consigo terminar a guerra, sim. Pode fazer isso, na real. Na real, é, isso aqui não é ruim, não. Até porque eu preciso seguir fazendo os meus cores, tá vendo, galera? Vários dos meus cores estavam travados por conta daquilo ali, então é melhor fazer isso mesmo. Tá. Legal. Você... Cara, vai lidar com isso aqui. Eventualmente você chega lá. Os caras estão andando junto, torrando manpower, why not? A batalha naval foi um sucesso. Estou esse cara aqui. Não consigo vir pra cá por causa do forte, né? Esses caras se posicionarem finalmente. Eu saí fora da fucking overextension. Né? Ainda tem. Não é que não tem. Ainda tem. Mas pelo menos agora os caras vão parar de me encher o saco. Meu Deus do céu. Tá certo.
Essa guerra aqui acabou. Você pode vir pra cá. E é isso, né? O que eu vou fazer, galera? Eu vou realmente encerrar esse episódio. E eu preciso me preparar, na real, pra guerrear contra a Áustria. Tá? Esse é o principal cara que eu preciso guerrear agora. Eu não consigo nada aqui contra a Escandinávia ainda. Preciso fazer, né? Siege, pelo menos, até a capital deles. E vamos ver. Mais pra ter vocês comigo. Um abraço do Acre. Até mais. Tchau, tchau.